Eu quero ligar pro cara lá. Mas funciona mesmo? Então vai sair. Ué, como é que é esse negócio? Paguei 130 dólares. Igual meu. Ele tá voando pra trás assim. Que isso? Ah, porque já já veio. Tá voando bonito. Até agora eu não posso falar nada. Esse é o rádio de quanto? E essa já tá com adaptador? Como é o preço do carro? Feito maledito? Esse bico é mais garantido. Isso. Ele escorreu as cores original dele, fica sem funcionar. Não deu nem pra. Eu tenho um rádio high-tech lá que está sempre no peso. Você pode carregar até em 2T, até em 2 amperes. Tá voando bem. Carregar até em 2 amperes. Tá bonito. Está admiravelmente bem. Mesmo com o vento forte. Peguei de todo mundo. Não era o 9, 7, 8, 7, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7
consegue enganar a indicadora. Nossa, mudou? Legal. Ficou tão magnífico. Quero ver também. O que baixou uma vez foi do meu recorde. Tava carregado. Parabéns. Não, mas ficou legal. Pelo vento que teve, muito bom. Aê, detonou, hein? Foi um voto muito bonito. Mostra o bichão aí. Aê. Tem que você me empenar. O homem do pylon. Já o segundo avô helicóptero. Aqui. Vinícius não veio hoje. Você tem carinho também? Max, tá com reforço. Eu gosto também. É sua essa? Ainda falta 10 minutos, coração.
Exatamente, e pula. Não, ela faz uma torçãozinha ali, ó. Não, é. Olha lá, olha lá. Não, mano, ela tá fora do centro do carro, velho. Ela tá 20 graus assim, ó, fora do centro da linha dentro do carro. Olha lá, ó. Imagina as baterias que tem que ter aí pra isso. Faz bom barulho, mano. Ó, que horas são? Pô, duas horas, mano.